Fala galera, hoje então trazendo pra vocês o bike check da Naja 2019, né? Vejam como é que ficaram. Então galera, vamos começar aqui. Tá ventando bastante por aqui, galera, não sei se vai ficar um barulho de vento no vídeo, mas enfim. Quadro Cupi Naja 2019, preto, vertical, deram ver, né? Suspensão é uma RockShox Boxer 2012 R2 C2, deram ver, R2 C2. O pneu é um Shaoyang Gladiator, não sei se está focando bem aqui, mas enfim, Shaoyang Gladiator. Aros são Excalibur FR, modelo FR, né? Raiamento inox, né? Raiação inox. Cubo dianteiro Novatec 20mm, vermelhinho aí. O que mais? Paralama UP. Aqui temos disco 203 Hyone, pinça e adaptador. Quer dizer, adaptador de freio é Hyone também, acho que não importa muito. Freio Shimano BRM447, manopla Rupi Locon, aquela que é transparente. Trocador Shimano, deixa eu ver se vai focar. Foca. Eita, foca aí, aí. Shimano Altos. Guidão Rupi Pub, do modelo mais antigo, agora tem 2019. Rupi Pub. Mesinha Rupi integrada. O freio da frente também é 447, né? Caixa de direção é Neco, só que eu botei essa tampinha azul aqui pra ficar mais bonitinho, pra combinar mais com os quatro. Quer dizer que a combinação de cor da bike, né? Então aqui na frente, beleza. Aqui, banco Rupi Sarac 02. Banco muito top. Ele não entorta nem a pau, faz quase um ano que eu tenho ele, ó. Tá retinho, não entorta. Canote Rupi. Abraçadeira, essa, eu não sei que marca é essa aqui, doidona, da China, é Gubi, sei lá. Pedal, é um pedal SMS, não sei o nome, a marca disso, mas é um pedal de rolamento, eixo de cromo. Aqui, pé de vela Rupi, integrado, guia Rupi, puderam ver, o central também é o que vem na Rupi. Aqui, ó, a pinça de freio. Falei, BRM447. Disco traseiro Hyone 203mm, tanto da frente quanto o traseiro é 203. Cubo traseiro Rupi 10x35. Cassete é um cassete Shimano 1134. Pretendo tocar esse cassete, queria pegar um cassete 1128, cassete reduzido. Câmbio traseiro Shimano Sora. Tem esse câmbio faz um tempinho já, muito bom, tá durando bem. A corrente é uma Shimano, não sei o modelo dela, mas é uma Shimano com esses pinos rebitados. Corrente muito top, tá? Tô com ela faz muito tempo, nunca arrebentou, topíssimo, topíssimo. É isso aí galera, já acredito que eu apresentei todas as peças da bike. Bike top demais galera, sensacional. Ela tá com aros 26, relembrando, olha como é que é ela. Aros 26 e tal. Então é isso aí, rapaziada. Like, favorito e falou!